Oi, gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games, é isso aí, galera. Trazendo hoje aí, como prometido aí no dia de jogos diversos, Proton Boost Simulator, galera. Proton Boost Simulator aí, um jogo brasileiro aí de transporte urbano, rapaz. Lembrando que Proton Boost, ele tem duas versões, né? Proton Boost, que é a parte urbana, e Proton Boost Road, que é a parte rodoviária, tá, galera? São dois jogos diferentes aí, mas é que tem o mesmo nome, né? Diferença no finalzinho aí, que é o Road e o Proton Boost. Proton Boost comum é o mais urbano mesmo, dentro das cidades. E o outro Road, ele é rodoviário, tá, galera? É, nós estamos na versão 219 aqui, da versão PC, tá, galera? Lembrando que Proton Boost, ele foi criado aí para plataforma Android e também PC. Tranquilo? Beleza? Então, quem tem celular Android, pode ir lá na Play Store e procurar Proton Boost lá, que vai achar os dois lá. O Road e o Proton Boost. Ok? Beleza? Vamos lá, vamos começar aqui. Então, vou iniciar. Eu tô querendo jogar no mapa aqui, que o ônibus tem que ser aquele que tem duas portas laterais. Acho que esse aqui, ó. Esse aqui me atende lá. Então, eu vou estar pegando essa... Rapaz, deixa eu ver esse aqui. Esse aqui tem. Esse também me atende. Vamos pegar esse aqui. É o manual, ok. Vou escolher a pintura. Gente, ele não tem pintura. Como eu tenho a pasta ativa de mods, eu vou clicar na ativa pra gente pegar uma pintura bacana, ó. Ficou legal essa aqui, hein? Vou pegar aquele cinza lá. Eu gostei dele. Vamos escolher o mapa? Aí eu vou pegar o mapa Aricanduva, tá, galera? Então eu tenho o mapa Aricanduva, Polo Industrial, Longe, teste para mods, ok? Esses dois aqui são para teste, beleza? Então vamos aqui. Vou escolher a linha. Minha tosse ainda, tô meio resfriado ainda, galera. Gente, todo mundo inicia com a 101, eu já vou fazer o contrário. Eu vou pegar 3005 aqui, vou fazer ela 3005, tá, galera? Vamos pegar essa linha aqui. É 3005. Vamos carregar o jogo? Então, galera. Proton Boost Simulator. Link para vocês baixarem. Tá aí na descrição do vídeo. Beleza? Sim ou não? Deixa eu pular essas mensagens. Porque eu ainda não posso estar colaborando. Deixa eu ver se eu peguei o ônibus. Ah lá. Não peguei o ônibus. Fico com porta lateral. Aqui esse mapa precisa. Então, gente. O que eu vou fazer? Eu vou de novo trocar o ônibus. Vamos de novo lá na home, vou começar de novo. Eu quero um ônibus, tem porta. Peguei isso aqui mesmo então. Escolher a pintura. Vou pegar isso aqui. Que bonito. Vamos lá. Aricanduva. A linha 3005, né? Já olhei com vocês aí no comecinho. Vamos carregar o jogo. Então, o que acontece, gente? Essa linha aqui, ele tem um mapa, tem a versão portas laterais direitas e a porta esquerdas. Então, vou usar os dois lados desse mapa. Ok. Vamos ver aqui como é que tá. Ah, agora sim, ó. Só que eu quero ver qual botão que abre as portas de cima, rapaziada. Deixa eu ver se é 7. Achei. F9 até com F10. Então, bom saber. Aqui a gente vai pegar tipo estação com esses ônibus aí. Beleza, galera? Olha que legal. Também nós temos essa versão aqui, ó. Piso baixo. Nós temos os dois. Então, eu vou estar jogando com esse. É a Apache aqui. Beleza, galera? Vou dar uma rezinha que tem um pessoal ali. Eu acho que eles vão com a gente, velho. Vou até abrir a porta e você vem. Ah lá, eles vêm. Tá vendo? Ainda bem que eu abri a porta, hein? Ainda bem, quer dizer, ficar pra trás. Onde está mais à frente. Então, nós vamos lá. Vamos entrar no ônibus aqui. Já vou ligar o ônibus.
Fecha a porta, Lau, senão o ônibus morre. A embreagem desse carro é muito ruim, viu, gente? Ah, que tanto de gente. Que tanto de gente que vai, galera. Então nós estamos na linha 3005. Achei, achei. E o ponto da frente, tem? Tem também, ó. Parque lotado, hein, galera. Aí eu não ia querer descer. Quase.
Parece que o pessoal que subiu, tá descendo. Devagar, gente, pessoal. Pessoal, de Deus. Oi, tudo bem? Tudo bom?
Obrigado, motorista. Aí, galera. Começamos a utilizar a porta do lado esquerdo.
gente, aproveitando mais uma vez aquele convite básico que eu sempre faço, se você ainda não é inscrito no canal aí, inscreva-se no nosso canal, clique aí nos sininhos aí, né? Se você estiver no celular, marque todas as opções no sininho, vai receber tudo, tá, galera? A gente agora começa a zerar o ônibus, né? Não esqueça de deixar aquele like para ajudar o canal. Beleza, galera? Então, o carro tá puxando muito. Cheio muito pesado.
dirigir explosão nesse carro aqui, fica explicando. É difícil. Outra plataforma.
Deixa os carros morrendo da hora aqui, velho. Oferta de produtos ou serviços neste espaço é proibida. O alimento começa a levar o interior do final. Não parei no lugar certo, não, mas tá aí, galera. Finalizada a nossa viagem aí. Finalizamos, estou até longe do meio, fica. Eu vou até estacionar direito aqui, daqui a pouco. Gente, vou ficando por aqui. A viagem ficou um pouquinho longa aí, mais do que eu esperava que fosse, né? Mas bem bacana. Curti demais aí, beleza? Gente, não esqueça aí de deixar aquele like aí. Se você não é inscrito, inscreva-se no nosso canal aí, tá? Beleza? Clica no sininho para receber as notificações. As notificações, né, gente? Gente, vou ficando por aqui. Um abraço, fiquem com Deus. Até o próximo gameplay, se Deus quiser. E eu fui, valeu!